Estamos de volta! E como hoje é quarta-feira, é dia de nós tomarmos conhecimento de que o bem-estar, a maneira feliz de você ser, o dia-a-dia, tudo aquilo que você coloca na sua vida tem que estar acima do arriba, tipo brinco, ó, tipo brinco acima do arriba, como eu sempre falo, e ela está aqui do meu lado. Hoje muito bonita, elegante, toda de, com um longo maravilhoso, um longo esportivo, bem entendido, né? Tudo bem, Amanda? Tudo legal? Tudo bem, gente. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem, Zé? Vamos lá, gente. Muitas novidades, a gente está preparando muita coisa legal para vocês. Deu para perceber que eu estou com uma produção diferenciada. No final eu vou falar de onde veio essa produção. Justamente. Zé, vamos colocar para andar nosso quadro. Vem com a Mirna, por favor. Pode soltar a vinheta. E pra gente começar com esse ritmo de quarta-feira, meio da semana, como é que estão os teus projetos, como é que estão as tuas programações hoje, dentro de toda a tua logística do teu dia-a-dia? Eu vou trazer uma informação que pode agregar ao teu dia-a-dia e a tua logística dentro da tua rotina. Sim. Trevo Bank. Trevo Bank é um banco digital 100% seguro, conta gratuita, totalmente online. E aí a gente pode fazer o quê? Simplesmente, Zé Cirilo, sem sair de casa, abrir uma conta. E através dessa conta, no conforto da tua residência, você tem acesso a um banco digital com toda a comodidade, 100% seguro. E, além disso, você sabe, Trevo Bank vai estar sempre conectando os telespectadores do Vem com a Mirna e do Zé Cirilo na TV com as melhores promoções. Então, gente, não percam tempo. Acessem agora o QR Code que está na tela e tenham acesso a uma conta gratuita, 100% digital. Basta clicar a câmera do teu celular em cima do QR Code que está aparecendo muito e você já acessa. Aí, né? Muito simples, né, Zé? Muito simples. Então, assim, hoje não tem como não se atualizar dentro da logística de bancos digitais. E o Trevo Bank é o nosso banco, é o banco que realmente traz essa logística e essa comodidade para nós. Zé Cirilo, eu estou preparando tanta coisa legal para o nosso público. Por quê? Porque as pessoas, elas têm me procurado no privado, no Instagram, pedindo dicas, pedindo orientações sobre, Amanda, como eu emagreço, como eu tenho saúde, como eu consigo ter melhores resultados nos meus exames, nos meus check-ups. Hoje eu trouxe uma dica muito legal. Eu fui consultar a minha nutricionista para te dar uma dica sobre coisas básicas que você precisa fazer no teu dia a dia. Então, solta o vídeo da consulta gratuita, né? Consulta gratuita da nutricionista Sara Guerra, por favor. Olá, pessoal. Me chamo Sara Guerra, sou nutricionista e vou passar aqui hoje para dar uma orientação e uma dica nutricional para vocês. Então, em relação ao consumo de água, é extremamente importante que ele esteja adequado ao longo do dia, porque a água participa de diversas funções do nosso organismo. Então, existe um cálculo para saber a quantidade ideal para cada pessoa. É muito generalista falar que 2 litros de água por dia é a quantidade ideal para toda a população. Por isso, aplica-se um cálculo para saber a quantidade ideal necessária para cada indivíduo. Anotem aí, é 0,035 ml por quilo de peso corporal. Aqui, por conta do quilo de peso corporal, já parte do princípio da individualidade. Por exemplo, uma pessoa de 60 quilos precisa de 2,1 litros de água por dia. Certo, pessoal? Espero que tenha ajudado. Legal. Zé, ela falou de algo muito simples. Você sabia que a água, ela faz parte de todas as transições e das alterações metabólicas que a gente tem no organismo? A água é vida, né? Água é vida, água é mantenedora de funções metabólicas, água é mantenedora simplesmente das tuas funções celulares. Então, assim, a hidratação, ela vem de dentro da célula para fora do teu organismo. Tem pessoas que sofrem de doenças crônicas por não beber água direito. Zé, tá bebendo água. Tá aqui, ó. Vou tomar logo o copo todinho aqui, ó. Então, gente, ela fez um cálculo muito simples. 0,035 vezes o teu peso corpóreo te dá a quantidade de ml necessário para que você tenha um bom consumo de água e tenha saúde. Sim. Ou seja, hidratação é vida, é necessário. Não é só para quem pratica atividade física, é para quem é acima do peso, para quem está com peso corpóreo adequado, para quem está buscando resultado, para quem tem alguma doença crônica. Os hipertensos têm que ter isso na mente. Água é importante. Água é mantenedora de temperatura. Ou seja, você que tem problema de pressão arterial, alteração tanto para mais ou para menos, se você melhora o teu consumo de água, com certeza a tua pressão arterial vai ser mais benéfica. Inclusive, Mina, está uma febre em São Luís de infecção urinária em homens e mulheres. E um dos médicos que eu contactei me disse que é falta de água. Falta de água. A falta de água no teu organismo
causa infecção urinária. Aí o cara vai pro antibiótico, degenera o corpo, antibiótico liquida o corpo, né? Se esquece que é o que você acabou de falar que é o importante. Pois é, então às vezes as pessoas elas buscam resultados na saúde sempre com remédios paliativos. Gente, procura, por favor, se alimentar de forma mais correta, o mais saudável possível. Não é ser a louca da alimentação, aquela neurótica, sabe, Zé Cirilo? Mas é necessário que você tenha o mínimo de consumo de frutas, verduras, água e uma alimentação o mais saudável possível. Verdade. Então, gente, eu vou estar trazendo sempre dicas para vocês sobre dicas simples, tranquilas, que você pode fazer na tua casa, de como melhorar a alimentação, água, coisas nesse sentido. Zé, e eu tenho uma dica de hoje também muito importante, que é uma empresa parceira, uma empresa que ajuda na minha saúde, no meu bem-estar, e eu não posso deixar de falar dela, que ela é uma empresa que tem 9 anos de mercado, e é uma empresa que entrega teu produto na comodidade da tua casa, e ela faz o seguinte, você entra em contato com ela, tem um desconto de 15% por ser meu telespectador, e recebe na comodidade da tua casa o teu produto. A tua vitamina, o teu cálcio. Eu tô falando da Formulare Manipulares. Ah, é a Formulare. Solta a Formulare, por favor, gente. Como é que você tá reequilibrando a sua energia corporal diariamente? Você tá tomando vitamina C numa concentração necessária para que você tenha vigor e energia durante o tempo? Pessoal, nessa fase de pandemia é muito importante. Nós temos esse produto aqui, vitamina C com arginina, que ele é essencial para reequilibrar o nosso corpo, dar mais vigor, energia e disposição, ativar a memória e também você ficar com maior rentabilidade de trabalho, maior descanso também, porque de qualquer forma você vai estar reequilibrando a sua energia corporal. Tome bastante água, cuide da sua saúde e cuide da sua imunidade. Estamos aqui. Como já diria aí, nossa farmacêutica chefe da Formulare, Jane, querida, muito obrigada por essa dica maravilhosa. Gente, água, vitamina C e arginina te ajuda a ter mais energia. Vitamina C é um dos componentes, Zé Cirilo, que auxilia no teu aumento de células imunitárias. Que então, bom. A vitamina C é um componente maravilhoso e muito potencializador de imunidade. Nós estamos falando de doenças hoje ligadas ao sistema imune, que é a pandemia. Sim. Então, procura cuidar da tua saúde, procura beber mais água, busca um nutricionista, vai em contato, faz o teu check-up com o teu médico. Eu não estou aqui para dizer para você fazer exatamente o que eu estou pedindo, mas que você busque ajuda médica e veja de acordo com as tuas necessidades o que você está precisando naquele momento, Zé Cirilo. Então, as pessoas têm que buscar saúde e não deixar para tratar quando já estiver doente. Lógico, a prevenção é importante. E pra gente também, a gente precisa trazer a consciência ambiental das pessoas. Eu não tenho como não falar da Asboa. A Asboa é uma empresa que cuida da conservação ambiental das praias. Ela trata da questão tanto de conservação como de preservação, mas também da prática da modalidade surf e bodyboard. Solta, por gentileza, Asboa. Então, pessoal, hoje a gente veio falar de um assunto muito importante. É a questão da água que escorre para nossas praias. Então hoje a gente vem chamar a atenção do poder público e da sociedade civil para essa água que corre sempre que acontece uma chuva grande, né? Sempre que acontece uma chuva grande, muitos dejetos a gente pode até focar lá, cheio de plástico, muito plástico, entendeu? Então assim, a gente queria chamar a atenção do poder público com relação a esse tipo de atividade, né? A gente sabe que a praia do Olho d'Água, ela teve um impacto altíssimo agora com a chegada da litorânea. Então, assim, se nós não prestarmos atenção, a gente vai causar um impacto maior do que o que já aconteceu. Então, hoje, a Asboa está preocupada com essa condição dessas bocas de lobo que estão descendo para a praia. A gente não sabe qual o tipo de água que vem escorrendo dessas bocas de lobo, né? A possibilidade de a gente fazer as redes de contenção, né? Mas ainda estamos vendo a possibilidade, devido à pandemia, para que a gente faça pelo menos a contenção do resíduo plástico dentro dessas bocas de lobo, certo? Esse é um dos trabalhos da Asboa. Gente, então é um assunto de utilidade pública. Preocupação constante isso, né? Você, quando vai na praia, você recolhe o seu lixo? Você deixa de jogar aquele plástico no chão?
Quando você vê um coco ali no meio, na beira da praia, você se conscientiza de... Por isso que eu digo que a boca do peixe tem que ter em vários locais, a boca do peixe. Pois é, Zé Cirilo. Eu sempre falo sobre isso quando eu entro nesse assunto de conservação ambiental. É necessário que você faça a sua parte. O poder público tem que fazer a dela, sem dúvida. Mas não é necessário, não é obrigatório que a gente não faça a nossa. Então faça a sua parte, se conscientize. Conscientize seu filho de não jogar papel no chão, de não jogar lixo nas praias. E se você vê, não custa nada, recolhe e ajuda. Zé Cirilo, eu quero agradecer imensamente todos os meus parceiros. Hoje eu estou com uma produção diferenciada e eu não tenho como não agradecer essa produção maravilhosa. De quem é? De Eliane Pereira, lá do Salão Leonique. Muito obrigada por essa produção. Legal. Eu tô belíssima, eu tô me achando linda, Zé Cirilo. Mas porque realmente ela arrasou com a maquiagem. Espelho meu! Gostei. Zé, então assim, agradecer a minha maquiadora de hoje, a Deliane Pereira. Pronto. Dentro do Salão Leonique. Eu acabei de vir de lá para cá, pro estúdio. E eles são maravilhosos, atendimento privilegiado. Você marca o seu horário e vai lá e vai ser um atendimento maravilhoso. E o Estúdio Márcia, a Visano, Pé de Anjo, todo mundo que é responsável pela minha produção, muito obrigada, Zé. É isso. Se você não se sentir bem com você, se sua autoestima não tiver dentro do seu coração, você não produz aquilo que você pensa. É verdade, Zé. Você tem que estar sentindo bem, você tem que estar dentro do seu coração com energia positiva, você tem que achar que você é mais linda do que todas as pessoas que lhe rodeiam, não importa. O importante é o que seu pensamento nutre para que você possa perseguir seus objetivos. Essa é verdade. É a realidade. Gente, manda suas dúvidas, se quiser falar comigo no privado, manda a mim no oficial, entre em contato comigo no direct pelo meu Instagram e eu estou aqui à disposição no que for possível. Possível, claro. Zé, muito obrigada, querido. Que legal.